Ok, hello, chào các bạn. Mình tên là Lindo. À, các bạn nhá. À, mới đến đây, mới đến bay luôn đủ rồi. Chưa vào nhà nói chuyện về vợ nha các bạn nhá. Bây giờ Lindo sẽ vào để nói chuyện vợ là thu đồ như thế nào nha các bạn nhá. Đấy. Qua đây các bạn ạ. À. Đấy. Bây giờ sẽ vào nói chuyện về vợ. Thu đồ như thế nào? Đấy. Thu đồ gặp ai? Ok. Thì bây giờ đi. Đấy, vui lắm các bạn. Rồi thu đồ là 5 ngày là lên đời nhớ rồi, nhớ lắm rồi. Dạ. Đấy, chuột vôi. Không biết là vợ lên đời chưa? Không điện cho vợ là để biết lên đời hôm nay là ở đây. Bay luôn đủ. Nhưng mà bất ngờ cho vợ nhá. Bất ngờ cho vợ. Ok. Thế em mở nhá cái. À, hàng xóm. À. Alo. Con xem sao? Obrigado, con xem sao? Ê, vợ đang cửa rồi. Đang cửa rồi. Ê. Nè, phi sĩ. Em là em vô có lên được. Lydia. Lydia. Mọi người. Tụi bay. Phải chào các bạn đấy. Yeah. Ok. À, bây giờ vào. Tụi bay. Yeah. Oh, mana. Yeah, có hàng xóm đến đây chơi. Ok. Các bạn nhá. Ah, ok. Oh, tipo, tá diferente, já? Tipo, tá mais bonita, você? Sim, obrigada. Né? Tá mais bonita? Sim, obrigada. Lídia, tá acabando, né? Muita saudade, né? Muita saudade. Né? Sim. Eu também. Muita saudade mesmo. Sim. Pensar na mulher. Sim, eu também pensei em ti. Ah, ok. Sim. Ainda não falaste tchau, acabar. Ok, hello, tchau, acabar, me tecilha. Ok. Ah, oi. Ok. No te problema. Ya. Sim. O coisa. Olá, Luanda. Ah. Luanda. Olá, lá em Cabanha. Lindo se nós vemos lá tudo aí, né? Sim. Olá, Luanda é bonito. Ah, é bonito. Olá. Fui visitar a família, a tia Minga. Sim. O Mano Ferro, outros irmãos, a Mena. Sim. E coisa. Ah, diminui ainda, ok? Sim. Amena, a tia Minga, sim. Os irmãos. Oh. Agora outra coisa que me surpreendeu é que eu fui lá no Mano Ferro, visitar o Mano Ferro. Sim. Tá vendo? A avó também tá aí. Oh, a avó também tá aí, Luana. A avó. Tá bom. Olha, é uma surpresa. Olha, gostei muito. Olha. Sim. Não, tá bom, sim. Já. Eu tô a entrar já no quintal, né? Sim. Tô a cumprimentar as crianças e ver as crianças e outras irmãs. Sim. Sim. Até quando a avó também que nos viu assim. Sim. Assustou. Oh, lindo aqui. Lindo. Como se eu também assustei mais. Sim. É uma surpresa. Sim. Não sabia se a avó tá aí. Sim. Agora a avó disse não. Também tem muita saudade do chefe Lin. Ah, também da Lídia, também da Lídia. Todos sim. Nós. Sim. Ela também quer vir conhecer aqui no Bailundo. Sim. Yeah. Sim. Olha, disse, perguntaram todos. Até o chefe Lin. Eu também tenho saudade do chefe Lin. Assim, a avó disse que não. Eu também quero vir no Ambo. Sim. Yeah. Não vale a pena cumprimentar toda a família. Obrigada. E aqui, vocês estão bem, né? Sim, nós estamos bem. Yeah. Essa é saudade mesmo. Né? Sim, saudade mesmo. Tá mal. Oh. Sim. Coisa, olha para mim quando falo. Sim. Yeah. Eu toda hora só estou pensando aqui. Sim. Yeah. Até já estava chorando já. Minha mulher, minha filha Lídia. É, também tá chorando. Tá demorando, que disse que vai ficar lá só 3 dias. Tá ficando yeah. Uma semana. Lídia? Sim. Lídia, tchau, acaba, né? Lídia, tchau, acaba. Madalia, anda. Sim. Ajuda a minha mãe a descolar só um pouquinho aí. Sumo bom. Tem mais essa fruta. Uhum. Olha, já viu essa fruta aqui? Essa goiaba? Não, nunca vi. Bem grande, né? Não, nunca vi. É, anda, tem coisa. Ajuda também a Xilão. Pra abrir lá. Lídia, ok? Cuia. Ok? Ok?
¿Te vergüenza de qué? Cuídame. Vamos. Con ngay ngay. Para abrir la cortina, para abrir la cortina. Cuya, ahora manda lida. Ve. Esa goyaba aquí. ¿Ya viste? No. Ya. Pone que. ¿Qué es eso? Goyaba grande. Hola, fórmula nunca chito, nunca conocía la. Sí. Yo ni fórmula comprar esa goyaba ahí. Sí. ¿Te imaginas qué? Esa fruta. ¿Nunca vi esa fruta qué? Esa fruta. Cuya. Espera, voy a mostrar ya. Sí. Lidia, hola, Luanda, muita surpresa, muita coisa que eu vi. A faca, se lá ainda faca. Cabanha, te base lá dentro, você cat quana, era de jovo, tu, antu, coiranha, cabanha. Esse tá bom. Sim. Eu provei lá já no Luanda. Sim. Cuia. Vê. Espera ainda para cortar mesmo. Metadinha, para ver. Luanda, tem muita coisa boa que me mostraram. Cabanha base lá dentro, você cata de chovo, antu, coirang, de con. Já, cabanha. Já. Esse pode tirar assim, metade assim. Já, assim. Sim. Isso. Pega ainda o microfone, dá. Pode pegar lá. Já. Pode tirar. Já. Mete. Ok. Isso. Prova ainda. Cuia é bom. Viste já essa fruta? Não, nunca vi. Essa fruta tá boa. É bom. Vem buscar, já? Então, tira. Oba. Come ainda pra ver se é como. Come, pra ver se é como. Come. Cuia, né? Ah. Sim. Já, mana, encosta aqui. Encosta aqui, Shiloh. Mana, encosta aqui. Já. Isso. Pode cuia. Provar. Sim. É bom. Isso. Prova ainda pra ver. Cuya bem. Te vai dizer cat tiepa oi a de oi na era de toma ali já cuya vou ver oba tu am tu coi lang nha essa goiaba já aqui não tem não tem essa goiaba nunca vi aqui não, também nunca vi. Olha, Luanda tem muita coisa, me apresentaram muita coisa. Sim. $2, vui cabanha, $2. Ah, vou fazer casca também, você quer vir? Não, as cascas não. As cascas não? Sim. Sim, tá com o iabuê. Yeah. Agora, yeah, ainda pode provar mais também o quê, né? Sim. Goiaba, né? Sim. Yeah. Esse pode meter, yeah. Prova, pode tirar a metade. Isso. Lilia, ngon kong? Vê, goiaba, o quê? É bom, cuia. Né? Sim. Se não, pega, tira uma metade de goiaba. Tira o dedo. Come já. Prova já. Como? Cuya, né? Por facinho. Mana. Sim. Ya. Sim. Cuya. Olha. Sim. Tá vendo? Esta aqui, não sei se vamos tirar onde a planta para levar no lubango para plantar mesmo. Sim. Ya, essa aqui é muito dinheiro isso. É. Só 4, já é 2.500. 4 dessa aqui. 2.000? 2.500. E caíram? E goiaba, assim, só 1 quilo. Já também é 2.500 um quilo. Já. Liga, Monana, quero comer? Quero comer? Acaba essa aqui. Assim. Ah, espera. Não, cuia, é bom. Né? Sim. Obrigada pelo presente. Ok. Esse presente aqui é o chefe Alexi. Ele mesmo que comprou para nós. Tá bem, obrigada. Yeah. Liga, Anne, come. É. Cuia. Acaba, né? Sim. Olha. Esse sumo aqui é para a Lídia. Esse faz muito bem na criança. Sim. Esse faz muito bem na criança mesmo. Sim, obrigada. Yeah. Sim. Então, lindo lá. Tudo lá. Bom ganho lá. Moia. Qual é o time? Hoje é o Bainondo. Gap vou. Nhaka banha. Gap vou. Veia. Con. Veia. Em gai cor vou. Nhaka banha. Nhima lindo. Thật là vui. Vui lắm. Nhi. Thầy là như khác nhau ấy, như không phải nhà linh đồn nữa, nhưng mà khác nhau rất là vui. Các bạn nhá, là mình sẽ bắt đầu là sẽ xin chào mọi người luôn nha các bạn nhá. Ok các bạn nhá.
Hôn nhau cái đi. Muốn ta sợ ta đi. Sì. Ok. Chào các bạn. Chào các bạn.